Tem loucura que é boa. A loucura da alegria mesmo é sair, pega a gente pra cima, a gente vai vendo tudo de colorido, vai ficando feliz. Quem essa aí só faz bem. Esquisito, hermético, é porque não dou sopa. É o Belarmino. Pô, é o Nonato. Pô, é aquele ator. Nada me é estranho. Se refere a mim ao meu ofício. Não me interessa ser uma celebridade. Se você não souber o meu nome, mas saber o nome do meu personagem, eu tô fazendo o meu trabalho. Tá legal. Minha avó, ela falava, ninguém vive a vida de artista. E ela foi vendo que eu tava lá, caminhando, né? Que tinha uma vocação e tal. E aí comecei a fazer teatro, cinema, ser reconhecido. Ela, meu filho, maravilha, você tá sendo reconhecido. Mas ninguém sem a Rede Globo, né? Porra, tenho que fazer alguma coisa para agradar minha avó, né? E aí o Babenco me chamou para protagonizar dois episódios no Carandiru, né? E aí eu falei, ó, avó, vou fazer Carandiru outras histórias, protagonista, tal dia, ela, maravilha, vou avisar todo mundo do baralho e tal. Vamos lá, Deus. E eu me lembro naquele dia quando eu saí da... Morava aqui em São Paulo, quando eu saí do... na portaria do prédio, o porteiro olhou pra mim e falou, te vi ontem, hein, rapaz? Eu falei, e aí? Ele falou, você é romântico, hein? A minha opção é poder sobreviver, viver bem do que eu faço. Eu sou rico. Tenho uma riqueza muito grande, que é poder ter autonomia de ser o que eu sou e fazer o que eu acredito, que eu amo. Que para mim, assim, poder fazer o meu ofício com dignidade já é muito. Tem uma coisa aí que às vezes pode parecer um pouco utópica, mas eu acho que eu acho que isso me move dentro do meu trabalho, que é o aspecto da cidadania. Eu prezo muito isso, a cidadania, ser cidadão, poder circular em lugares, poder ser respeitado em lugares, poder dar bom dia e receber bom dia com educação. Eu sou muito indignado com injustiça e especialmente o que a gente vive hoje na nossa realidade do país, que eu acho que é uma espécie de regressão em relação a essa potência que o Brasil tem, humana, essa capacidade que a gente teria de solidariedade, que a gente está perdendo isso. Então, assim, talvez essa seja a minha riqueza. Eu acho que eu sou rico disso. Eu sou rico de Brasil, eu sou rico de personagens, eu sou rico de amigos. Eu não pertenço à televisão só. Eu não pertenço só ao cinema, eu não pertenço só ao teatro. Eu ando por todos esses veículos, praticando e fazendo eles, experimentando eles. Me interessa, a cada trabalho, poder perceber por onde que essa construção pode se dar. Eu acho que tudo é válido. A terra vai ser arrasada e vai ser tudo de plano. Não vai ter mais abismo. Isso é o que ele mais se interessa mesmo. Tudo plano, que a terra é grande e dá muito bem para o povo morar, residir. Houve um tempo em que o mundo era injusto e só os ricos conseguiam prosperar. Agora o processo dá a todos uma chance de uma vida melhor.